Deixa eu ver ali atrás. Claro, se eu for passar um bastão mais grosso e pesado, passar mais. Esse moto tem gás para sobrar aí, ó. Foi 40 bombado para cada rolamento. Tirou só o buraco embaixo. Será que vem de cima esse barulho, tio? Mas é de cima mesmo. Parece que é de cima. Não tá trincado aí, né? É que daí, esse é o ponto, né? Aqui, ó. Outro rolo a gente não enxerga, né? Ó,